Ah, o cara não veio. Muito. 3 balas. Que miragem, beleza, Nagano! Beleza, que beleza, beleza. Nagano! Que isso? Que isso? Tô telando, que é isso aqui? Fica pra baixo. Que isso? Pegou uma ponte de graça. Cabeçuda. Cabeçuda? Me ajuda, me ajuda! Me ajuda, Michel, vou dar o meu exemplo. No LoL eu sou Paine, no CS eu sou Fallen, na NBA eu sou LeBron, no Brasil eu sou Grêmio, no FA eu sou Tom Brady. E no meu colo você senta, né? Eita. Queria que estivesse falando comigo. Não, falando com o rapaz aqui. Que pena. Mano, que... Oh, achei que era um boneco, velho. Olha isso aqui, mano. Olha como o cara tá aqui, velho. Presuntado na parede. Achei que era um boneco agachado, velho. Agora. Tá por ele, minha. Por aí tem bandidagem aí na área aí. Olha ali! Ó. A sombra dele! Não, é tua sombra. É, né? Ah, no caso é a tua. Já se aproximando. Sobe aí pra visualizar. Ué! Ué! Perdemos essa! Mas a gente volta mais forte na próxima. Lembra da... Olho na gente, velho! Olho na gente, velho! A gente ganha esse campeonato aí, meu amigo! Calma, ó, a gente tá bem, foi, pô, a primeira vez que a gente jogou. Toma 1x5, Petume, 1 contra 5. Beleza? 28,90, 2 kills, 28/90. 28/90, o Petume vai em busca da C4. Tem um jogador dentro do bombsite, outro jogador atrás da SWAT. Ele deu mais um TPHS. O terceiro tiro também foi HS, mas não foi suficiente, foi HS varado. Beleza, Petumi. Isso! Isso aí é Osasco. Conheço na palma da minha mão, confia. Isso! And VSM deals death. Junior with one. Deagle for Yuri helps out. Don't tell me that this round's going to fall apart as well. Fury with Deagles can be scary at the best of times, but KNG should have this round. Oh, under control. Not quite the case. Oh my god! 1v1. And Finny's got them all. What? Insane. Yeah, maybe he picks Butter again. I don't think so. That shot. Off that. That's dead. From me. Beleza! Olá. Só tirar, olá. Garotinho! Olá, só tirar, bola pro mato! Bola pro mato que o jogo é de campeonato! Nossa. Que é isso? Não, gente! Opa! Beleza! Opa! Fala dele! Que Pimba! Caramba! Pimba! Ué? Pimba, tá dura essa daqui, né? Pimba, tem que atirar, será? Pimba. Eu acho que tem que ser junto, Gal. Tá. Ó, vai! Aí, ó. Ó, vamos na tática do Tiba? Ó, tática do Tiba pra ganhar o Facudo, hein? Ó. Mata primeiro uma galinha. Todo mundo parado aqui, ó. Parou. Aí no já é W e direito, ó. Já! Nossa, Lilinha! Aí deu ruim. Nossa, essa torre não tá dando muito não, hein? Ainda bem que é do Tiba, né? Não é minha? Nada. Dois, ó.
Dois A. Ai, mais um corredor. Eu acho o Júnior como o jogador mais consistente da Fúria. Ah, aí joga mal todo jogo. Ah. A Godess tentou aproximar muito. Se por acaso a Gabs para a mira ali, podia ter se colocado até numa situação de 1x1, né? Perigoso, perigoso que fez agora a equipe da BD. E avançou, foi sem feio, encaixa o spray, duas eliminações pra conta e o ponto é garantido pra Fúria. Ah, você não fez isso, né? Peguei. Pega M4 aqui, tá sem colete. Pega aqui, Katsu. Nossa. Então, top. Olha a caverna aí. A Shen segurou... Ué. Nossa, cara. Eu não... Nossa, velho. Que dureza. Ninguém viu. Quê? Que é fogo? É fogo? Que isso? Tacaram fogo na Shen? Meu irmão, ninguém viu. Meu Deus, é drama. Que isso, rapaziada? É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição. 20 anos ou 20 CM? Hã? Hã? 20 anos. Fica a dúvida aí, velho. 20 anos, velho. Ai, meado, Noelle, meado. Mas pegou pra adotar? Peguei pra criar, velho. Olha aí. Mais fácil de ensinar, né? Eita. Que isso, agora Uxa. Que eu saquei. Olha aí, que isso, velho. Sério, eu isso? Ué, agora você tem chance de mim, é isso? 10 no Pix, se ganhar 10. No Pix? 10, se ganhar. É uma 20 já, 10 mil ou 10 dele, vai lá. Tem que ganhar. Agora sim, já não tem mais tempo. Não tem tempo nem de matar um agora. Beautiful shot, also great timing right there. Right place at the right time, no! And talking about the right place at the right time, Renegades are going to be at the wrong place at the wrong time right there when that nade lands. Malta now looking to win out this 1v4, but this is going to be a bit too difficult for him, I imagine. If he wins out this 1v4, I might scream. He finds one, finds two, spins around looking for more. Oh, he doesn't have enough time to plant the bomb. And there's a man towards Coffins. He's going to find the man towards Coffins. It's winnable. He needs to get the bomb down. But the swing in from Addict should be coming. Oh my goodness! A gente tá indo mais longe da correnteza, tá ligado, né? Olha aí. Beleza. Calma. Gira, vai, gira, Liminha. Meu Deus, Liminha. Nossa! Vendeu, Liminha. Nossa, vendeu. Nossa, Liminha. Tem dois menos 70 ainda. Tem mais a varanda. Varanda menos 70, boa. Varanda menos 70. Que porra é essa aqui? O último tá menos 70 na varanda. A up do cara ficou bugado aqui, velho. O meu limite de pessoas mais velhas é 7 dias. 7 dias mais velhas. Mais de sete... É que são... Eu confundi porque a Ná também é velha, né? São 7 dias mais velhas. Tem um cara na rampa. No bonde, meu Deus. Meu Deus. Comunica, pô. Comunica. Deixa, mano. Alguém clipa isso aí, velho. Alguém clipa isso aí, na moral, mano. Que é isso? Ô, louco. Tá mamando o Fer? Eu tô puxando o sub dele aqui. Quem é sub desse rapaz aqui, pode vir aqui, viu? Faz um mês que ele não faz live. Um mês que esse rapaz não faz live. Mas tá meio estranho isso aí, viu? É a visão dela. Tá no L. Ai, papai. E eu tô puxando o sub do lindinho, tá?
Tá. Quem um dia não tá fazendo live, pode escorregar. Hoje, inclusive, é a sua última chance. Olha aí. Caralho, velho. A galera tá, velho. Cara, cara. Você que tá aí. Eu quero morrer, amiga de vocês. Você tá, o Liminha é meu pupilo, velho. Tá aprendendo a passar arte. Aqui, ó. Já escorregaram aqui, ó. Olha aí. This round, at least to start with. Three players quickly towards B bomb. So hold on a second. Device, he manages to hold, and the B push will be cut to ribbons by the Org. Utter deletion. A very brief final round, 16 to 12, just like that. Apostas, apostas, arrombando as portas, escrevendo uma história. Calmo, tipo no clutch, eu rush, sonho no tipo Elon Musk. Pra quem duvida, fala fuck, jamais dependa de luck, love. Então me deixa acreditar.